aos nossos técnicos de informática, gostaria que nos próximos dias colocassem em refuncionamento, acho que essa é a palavra certa, os outros centros, tanto no terceiro posto e no quinto posto, porque o nosso sonho era colocar em cada posto uma pequena escola como esta de informática. E neste momento paramos um pouco porque, afinal de contas, os outros centros não estão à mesma velocidade que esta. Então precisamos de colocar os três centros na mesma velocidade, que é para depois podermos, só assim que podemos sonhar para outros cursos, para outros pacotes e, como eu disse, para os cursos de línguas. Tenho estado a trabalhar com o estudo de línguas. Já tive uma conversa com alguns colegas do Ministério da Educação, mas também de algumas escolas de formação aqui em línguas, porque eu acho que Quelimane está um pouco atrasado no que se refere a línguas. Chimoio já tem estudo de línguas há mais de 15 anos. A Beira, há mais de 20 anos. Tete, há mais de 10 anos. E eu estou nessa guerra. Primeiro comecei essa guerra sozinho. Depois, quando passei para o município, com o município. E agora queria que a educação se juntasse, ou nós nos juntássemos à educação, para esta grande batalha, para termos um Instituto de Línguas na cidade de Quelimane. Porque o Instituto de Línguas abre muitas portas e oferece oportunidades para os nossos jovens, para que eles possam estar mais habilitados para o mercado do emprego. Achei um curso bom, interessante, deu para aprender tudo, um pouco de tudo, visto que aprendemos só 4 pacotes. Penso que foi um bom curso. Telecentro é um posto de informática para os bairros, que significa que acarretamos a população mais pobre. Uma vez que os cursos de informática na cidade têm sido elevado o preço, então nós fizemos os cursos de informática a baixos preços. Quantos foram graduados aqui no terceiro ano? Foram 35 estudantes. E informar que esta é a segunda graduação que temos relativamente ao posto número 4.